Olá, pessoal, boa tarde. Sexta-feira é dia do quê? Sextou do Vale Sorte. Faz mais por você, direto das ruas de Maringá. Nós estamos no centro de Maringá e vamos sair abordando as pessoas pelas ruas mesmo. Quem estiver andando, eu perguntar, tiver com o Vale Sorte, vai ganhar R$100 cada um. Lembrando que eu posso encontrar uma pessoa ou outra que tem um da semana e eu posso pagar milão. O certo é quinta, mas na sexta a gente pode pagar também. É só dar sorte da gente abordar as pessoas. Então, vamos embora fazer gente aqui de Maringá feliz. Boa tarde. Boa tarde. Alguém de vocês aí tem Vale Sorte? Gente, eu comprei de hoje. É? É. Vou comprar. Como que é seu nome? Antônia. Dona Antônia? É. Só tem o da semana? Só, eu não trouxe dia pra vir. É? Mas vai ganhar R$1.000. Ai, que bom! Hoje é o sextou, né? Cada um vale 100, mas como a senhora tem o da semana, eu vou te dar os 1.000, tá bom? Tudo bem. 100. Que bairro que a senhora mora? Conjunto Itaparica. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, R$1.000. Muito bem, obrigado. Gostou que eu te achei? Ai, que bom, também com a minha mãe, ela sempre fala, leva o Vale Sorte. Aí hoje ela falou, vale o Vale Sorte. É isso aí. É. Prazer conhecer a senhora, bom, tá? Gente, dá uma olhadinha na câmera ali, ó, por favor, pra gente tirar uma foto. Tem o Vale Sorte aí? Eu tenho um site. Tem no aplicativo? Tem. É. Serve sim, cada um que a senhora tiver vai ganhar R$100. E agora como que eu faço pra mim? Entra no aplicativo do Vale Sorte. Esse. Ah, eu tenho um monte em casa. É? Vamos ver aqui o histórico. Resultados, prêmios, últimas compras. Vamos ver quantos que a senhora tem. Como que é seu nome? Marta de Oliveira. Dona Marta? Isso. Que bairro? Ó, filha tá ligando. Quer atender? Posso atender para fazer uma surpresa para ela? Pode. Como que é o nome dela? É Lisandra. Elisandra? Lisandra. Alô? Alô? Oi, Elisandra? Eu e a Marta. Oi, Elisandra. Quem tá falando aqui é um fã da sua mãe. Então, para de brincadeira sem graça. Fala pra ela que tá tudo bem. Oi, Elisandra, tá tudo bem? Conversa aí. Oi, Elisandra, sabe quem tá falando aqui junto com a sua mãe? Não. Não, é o Renato do Vale Sorte, tudo bem? Eu acabei de abordar sua mãe aqui no centro de Maringá e nós vamos fazer o sextou com ela. Nós vamos ver o aplicativo dela. Quanto tiver aqui que ela comprou, ela vai ganhar prêmio em dinheiro agora. Nossa, ela compra todo o tempo, todo o saldo. Essa semana eu não comprei ainda. Aquela que compra pra mim. Eu tava olhando o celular dela pra olhar no aplicativo e aí você ligou. E aí nós vamos olhar agora e ver quanto que ela vai ganhar. Mas foi um prazer falar com você. Daqui a pouco ela te liga de volta, tá? Obrigado. Vamos lá, últimas compras. Vamos pegar a câmera aqui pra câmera ver, ó. Ela tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 Vale Sorte no aplicativo. Sabe quanto você vai ganhar? R$3.800. Gostou, dona Marta? Vai ajudar? Tá emocionada, moça? Tá feliz? Mesmo? Então vem cá, me dá um abraço. Você acaba de ganhar R$3.800. Você sempre acreditou no nosso trabalho? Nossa, senti esperança. Aham, uhum. Você achava que um dia eu podia te achar assim? Quando eu vi vocês aí, eu nem acreditei. É mesmo? Gostou dessa sexta-feira? Bom, e carrega o resto. Ô, gente, vocês estão vendo? Olha como ela é cliente fiel. Ela tem 38 no aplicativo, só que ela tem um monte em casa. Tá vendo? Se tivesse trazido o resto, ia ganhar bem mais. Mas espero que você fique feliz com os 3.800, tá? Vai ajudar um pouquinho? É? Então vamos lá, dona Marta. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000, 1.100, 1.200, 1.300, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700, 1.800, 1.900, 2.000, 2.100, 2.200, 2.300, 2.400, peraí que tem mais,
2.500, 2.600, 2.700, 2.800, 2.900, 3.000, 3.100, 3.200, 3.300, 3.400, 3.500, 3.600, 3.700, 3.800. Nossa! Tá feliz? Muito! Gostou dessa surpresa? Amei! Só um pouquinho triste porque ficou em casa bastante. Tinha muito ainda? Você acha que você tem quantos em casa? Ai, nem tenho ideia. É? Tem bastante. O que, que você vai fazer com esse dinheiro? Pagar umas contas. Pagar conta? Todo mundo que eu paro vai pagar conta. Não tá fácil pagar nem conta, né? Que bairro que você mora, Marcos? Em Sarandi, lá Nova Mãe. Ah, em Sarandi? Uhum. Que bacana. E o que você veio fazer aqui em Maringá hoje? Trabalhando. Tá trabalhando? Eu tô saindo de serviço agora. Ah. Ainda porque eu saí um pouquinho mais cedo, porque não tô muito boa, né? Aham. Uhum. Então eu saí mais cedo, olha só. Então deu sorte de eu te encontrar. Alguém de vocês aí tem Vale Sorte? Eu tenho dois. Você tem? Minha sogra tem. É 100 reais cada um. É? Quantos tem aí? São dois. Dois? Vai ganhar duzentão. Como que é seu nome? Gisele. O que, que você faz da vida, Gisele? Trabalho aqui na loja de celular. Ah, é? Você mora aqui em Maringá mesmo? Moro aqui em Maringá. Então tá. Foi um prazer. Obrigado. Obrigada, por acreditar. Vou trazer os outros. E carrega mais. Minha mãe sempre fala, carrega na bolsa. Eu falo, vou carregar, esqueço. Legal, tá foi um prazer te conhecer. Obrigada. Posso tirar uma foto com você? Pode. Tudo bem? Tudo. Como que é seu nome? Ivani. Ivani? Pessoal, vocês desculpem a gente entrar na loja assim. Ivani, onde que você mora? Aqui em Maringá. Aqui em Maringá, que bairro? É na Zona 7. Ah, é? Bacana. 100 reais, ó. Oh, que ótimo. Pagou 5, pelo menos deu lucro. Já pagou o produto? Como que é o nome da loja aqui? Cimília. Cimília? Ó, vamos fazer propaganda. Cimília aqui, ó, no centro de Maringá. Foi um prazer, tá? Obrigado. Eu posso tirar uma foto com você? Posso? Obrigado. Obrigado você. Vocês têm aí Vale Sorte? Tá brincando? Ela não tem sorte. Ah, mas peraí, o meu celular tá em casa, meu marido manda um celular dela agora, vale? Não, tinha que ser do aplicativo. Você tem aplicativo cadastrado? Eu consigo puxar pelo celular dela, eu consigo puxar. Você sabe sua senha? Sei. Você compra bastante? Aham. Ela não sabe a senha do cartão. Ela não sabe do cartão, não fui eu que criei a senha. Como que é seu nome? Caroline. Caroline? Uhum. Que bairro que você mora? Eu moro no Jardim Paraíso. E o que, que você tá fazendo aqui no centro? Eu acabei de comer, porque eu acabei de sair do trabalho. Saíram do trabalho? E você compra bastante no aplicativo? Sim. É? No aplicativo e na banca. Entendi. Os que tiver no aplicativo que a gente conseguir puxar, você vai ganhar 100 reais cada um. Apareceu? Caroline, vamos lá, vamos ver. Pessoal, ó, ela lembrou a senha aqui, a gente cadastrou no nosso próprio celular, olha como que é fácil, para saber quanto que ela comprou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai ganhar 900 reais. Ah, moleque! Gostou? Ah, você acha que não? Amei! Gente, que legal conhecer a Caroline, ela é muito simpática. 100, 200... 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Lá em casa todo mundo compra. É? Meu pai já ganhou até uma S10. Ganhou uma S10? Ah, família de sortudo. Faz muito tempo. Faz bastante tempo. Que bacana. Ô, gente, olha aqui. Caroline, olha lá. Fala pro pessoal que tá em casa. É verdade ou não é? É verdade. Só ganha quem compra. É isso aí. Tá vendo, gente? Posso tirar uma foto com você aqui? Olha lá. Como é que chama o marido? Eduardo, ó. Tô com a sua esposa aqui no centro. Ela acabou de ganhar 900. Vê se ela paga pelo menos a janta hoje, né? E hoje tem, amor. Bom, nós vamos encerrando o nosso programa aqui de hoje das ruas de Maringá, dizendo o seguinte: toda sexta-feira eu tô numa cidade diferente, então leva o seu passear. Você viu tanto de ganhadores que a gente teve hoje, o programa foi incrível e tomara que uma sexta-feira dessa eu encontre você. Lembrando que domingo tem sorteio, quem sabe domingão na hora do almoço eu vou aí pra gente comemorar um prêmio alto. Bom fim de semana, pessoal, fica com Deus.